Boa tarde, galera. Bem-vindo a mais uma videoaula. Vamos virar direito. Primeira aula aí do Guilherme aqui no percurso de exame, Detran Londrina Paraná, né, Guilherme? É. Conhecendo o percurso, né? Vamos virar direito aqui. E aqui tem algumas situações, galera, que é bom conhecer, né, Guilherme? Já passamos ali. Sim. Vamos repetir ali onde a gente passou. Pra você gravar, né? E pra quem também tá assistindo aí, galera, não esquecer, né, desse ponto aí que a gente vai passar aqui, né, Guilherme? Isso aí, vambora. Então aqui paramos, cruzar uma via preferencial, tem que cuidar os dois lados. Isso. Aí já vai distanciando, né? Tem uns pedestres na rua aí. É, sempre que for trocar marcha, não esqueça, tá? Sempre olhando pro trânsito, para frente. Vamos virar à esquerda. Pessoal, já vou aproveitar aqui, ó, pedir para vocês também, amigo Genildo lá de Curitiba, ele tem o canal, Primeira Habilitação, e ele perdeu o canal, né? Ele, sei que ele aconteceu lá, ele desativou o canal e acabou perdendo o canal, ele tá começando de novo. Eu quero pedir para vocês aí ajudar o Genildo aí lá de Curitiba, já tem gente que segue ele, mas quem não segue aí, vou deixar o link do canal dele na descrição do vídeo, vamos virar a próxima à esquerda. E vocês, olha, retrovisor também ninguém, troca de lado, né, que é mão única. Aqui é a situação que eu tava falando pra vocês, galera, ó. Preferencial nossa, porém é perigosa essa curvinha aqui, ó. Pode ir, que é nossa, tá? Sempre você vai conferir se vem alguém e vai, tá? Aqui tem que ficar esperto pra fazer a direção defensiva, porque tem gente que não respeita que ele pare ali, pessoal. À esquerda. É, aqui só pode ir à esquerda, olha a sinalização do chão ali, ó. Sinalização do chão e a sinalização da placa ali, ó. De pare e vire à esquerda. Esquerda, né? Olha lá, ó. Plaquinha de pare e de vira à esquerda, galera. Tomar muito cuidado, que tava vindo um carro aqui. Ele tava meio ligeirinho e você foi arrancando, né? É, mais cuidado. É, eles passar. Então, pessoal, que eu tava falando aí, o Genildo perdeu o canal, começou do zero. É, pelo que eu vi ali, tava com 168 inscritos. Ele tinha mais de mil, quase 2.000 inscritos lá. Virar a próxima direita agora. E pedir pra vocês ajudarem aí o Genildo, né? Quem foi inscrito do canal. E eu quero agradecer também. Vamos virar direito? Agradecer a todo mundo aí que é inscrito no canal. Os inscritos novos que estão chegando aí. Que a gente alcançou aí a marca de 80 mil inscritos aí. E tudo isso aí não seria possível se vocês não ajudassem aí, né? Não seguissem o canal. E eu tô aqui sempre presente, né? Com vídeos novos, né? Todo dia. Dando sequência nas aulas dos alunos, os alunos que topa gravar, igual o Guilherme aí, né, Guilherme? É, oxe. Que vai ajudando a galera que vai tirar, né? É, ver os erros, tudo. É, o próprio aluno já aprende com os erros dele ali. Vamos virar direito. Situação aqui, galera, final de rua e aqui é um pare, ó. Tá bem apagada a sinalização, ó. Sumiu o pare, na verdade. Só dá pra ver ali, ó, uma pontinha da faixa de retenção. Então, a gente tem que reforçar. Pode ir que a carreta tá pesada, ela vai vir bem lenta. Aí fecha a curva aqui. E o pare certo. Bem apagado ali, pessoal. E o Guilherme esqueceu da seta. Esqueci da seta. Bora, três pontinhas aí pra casa, né? Casa do Detran. Atento, tem. Vamos reto agora, tá? E Detran Paraná aqui, Londrina, né, galera? Então, se Detran Londrina, a saída do exame é por esse portão aqui, ó. Esse portãozinho aqui é a saída do teste, começa aqui. Em Curitiba tem uns dois portão. É, vou fazer uns vídeos aí com o Genildo, galera, pra ele mostrar lá de Curitiba e eu mostrar aqui de Londrina, tá? Pra ver as diferenças que tem. Segue reto, sinal tá verde, tá? E pra ver aí as diferenças, cuidar com essas motos aí. Essas motos tem um local proibido, não pode virar à esquerda aqui, ó. E a galera insiste de virar aqui, pessoal. Então aqui, quando sobe em exame, tem que ficar atento, tomar cuidado. Vamos virar direito? Normalmente o examinador manda pra virar uma rua antes ali, tá? Aí vamos virar à direita agora aqui. Então, pessoal, dá uma força pro Genildo aí, tá? Quem puder, se inscreve no canal lá dele. Vou deixar aí o arroba dele aqui na descrição do vídeo. Vou colocar aqui também o arroba do Genildo lá de Curitiba. Ele tem o canal Primeira Habilitação. Ajudando também a galera de Curitiba e de todo o Brasil aí, né? Com certeza aí é um par, tá? Com certeza ajuda quem assiste. Quem assiste sai na frente. Já chega lá sabendo várias coisas que não pode, que pode, que não pode, né, Guilherme? É.
O Guilherme mesmo. O Guilherme mesmo veio indicação do Matheus, né? Mandar um salve. Matheus Bim, salve pra você, irmão. Matheus Bim. Mandar um salve pro Matheus, foi meu aluno, passou de primeira. Esperamos assim, esquerda, desculpa. Esperamos assim também o Guilherme ir de primeira, né, Guilherme? Vamos ver, né? E daí, pessoal, então mandar um salve pro Matheus, tamo junto, Matheus. Agora o Matheus, pelo que eu vi, ele tá sendo comentarista lá da Jovem Pan. Opa, o cara tá comentando o jogo do Londrina. Você viu? Né? Matheus lá, cara, comentando. Né, jogo Londrina que ele tá comentando? Acho que ele já... A Jovem Pan parece lá. Que narrou o jogo do Londrina. Né? É, eu vi o Matheus lá, tá... Então, quem quiser seguir também, Matheus Bim aí, né? Tamo junto, né, Guilherme? Isso aí. Então, agora, direita. Agora a gente tá na área de cima. Parte de cima do Detran Londrina aqui, ó. Nossa área de exame é bem tranquila, igual eu vim falando aqui pro Guilherme já. Só aquela parte de baixo ali que é meio chatinha, que tem umas situações ali, né? Mas aqui a parte de cima, de boa, né? É, aqui é mais tranquilo. Meio lá mim, mais... vamos virar à esquerda. Lá tem mais caminhões também, lá na parte de baixo, né? Freia. Como você já tá em segunda, você vai manter, mas se tiver de terceira, tem que ir, tá? Vamos estacionar para treinar? Então aqui nessa rua aqui, normalmente o zelador pede para estacionar também. Ele tinha um carro estacionado, ele já fez a estacionada, né? Tira um pouquinho para não pegar a guia, né? Mais um pouquinho só, mais um pouquinho, por favor. Ai, pegou muito demais. Por favor, me ajuda, piloto. Por noção, você que tava, ainda tava faltando. Tá, beleza. Mas qual que é a nossa marca ali? Hã? Qual que é a nossa marca de estacionar, ó? Meio do carro, meinho. Passou. Meinho lá na guia. Passou, não passou? Passou, passou. Beleza. Aí quando você vai sair também, eu estaciono de novo pra lá, por favor. Tá. Certo. Vai medindo a marca lá, não deixa passar não. Aí tirando, alinhando, entra mais um pouquinho. Tem que medir, olha o retrovisor também. Isso. Outra coisa que chama a atenção do Guilherme já, galera. Quando você tá estacionado aqui, ó, temos um carro lá à frente, né? Tá bem longe, na contramão ainda pra ajudar, né? É. É, libera pra mim o volante, pra tirar as duas mãos do volante. Quando você vai sair daqui, ó, você vai fazer isso aqui, ó. E alinhar. Ali você já fez isso no volante, ó. Já virei demais. Não precisa, que o carro vai fazer isso, ó. Uhum. Então, pessoal, pouquinho o volante, porque se eu virar um monte de volante igual que o Guilherme tinha feito, meu carro vai fazer isso, ó. Já vai atravessar pra lá. E não é a intenção. E pra alinhar depois vai ficar... Pior? Vai ficar pior. Diferente que se tiver um carro na minha frente e colado, né? Que eu vou ter que desviar bastante, daí beleza. Mas aqui, como ele tá estacionado, ele vai sair gradativamente, ó. Não precisa sair de uma vez. Sai gradativamente tirando o carro. Seu lado de andar é o direito mesmo, tá? Uhum. Vamos lá, vamos arrancar aí. Seta, retrovisores, confere se não vem ninguém. Isso lá, pouquinho o volante. Agora aqui ele vai ter que girar um pouquinho mais para desviar desse carro, daí beleza. Pega a dica aí, não precisa sair virando todo o volante aí, pessoal, pra deslocar, pra começar o exame aí, tá? Vamos virar à esquerda. E mais uma vez, vou comentar de novo aí, ó. Agradecer, pessoal, que a gente chegou aí à marca de 80 mil inscritos. Se Deus quiser, logo aí a gente vai bater os 100 mil. Quem não for inscrito, se inscreve aí, né, Guilherme? É isso aí, se inscreve aí, pô. Deixa, né, os comentários... Clica aí no joinha aí, deixa o like pra gente. É, compartilha o vídeo se puder também, né? Que vai ajudar mais gente aí. E logo, logo a gente vai bater os 100 mil inscritos aí com a ajuda de vocês aí, né? Guilherme? É isso aí, ganhar placa, né? Coisa boa. Ganhar a plaquinha, vou fazer festa de comemoração, hein? Vai ter festa pra comemorar aí os 100 mil inscritos. E pra vocês que são seguidores do canal, né? Vamos reto. Vamos reto. O senador aqui não pediu nada, você segue reto, tá? É, seguidores do canal, né, galera? Vão acompanhar aí a nossa trajetória, a nossa evolução sempre, né? Os erros. Procuro melhorar sempre, né? A gente tá sempre melhorando, né? Comprando câmera nova aí, tentando melhorar, né, a imagem pra galera que assiste. Sempre bom. E se vocês estiverem me ajudando, eu vou ajudando vocês aí. Como conteúdo, né, Guilherme? Isso aí. E é isso aí, galera. Um pouquinho da aula do Guilherme. Área de cima agora aqui, ó. Essa rua é bem larga, você sempre vai andar ela na direita, tá? A hora que tiver livre. Na hora que passar aquele carro, você vem pra direita. Rua larga assim, não fica andando no meio não e nem lá beirando, tá? Você só vai beirar a linha do meio lá agora que você for virar à esquerda. Que nem, vamos virar à esquerda agora, então. Seta, retrovisor. Seta, retrovisores, olha pra frente. Posiciona paralelo à linha central, né?
parar antes da linha de retenção. Genildo, deixa nos comentários pra nós aí. Curitiba, como que é? Tem que fazer duas paradas, que nem aquele já tinha visão. Então uma parada já tá ok. Curitiba aí, tem que fazer duas, três. Às vezes eu vejo a galera comentando nos vídeos aí. Se eles perguntam se tem que fazer duas paradas ou três. Então aqui, tipo, se já tem visão, não tem por que fazer outra parada, né? Vamos virar à esquerda. Seta retrovisores, de cima e de fora, sempre. Freando, né? Já tá de segunda. Só vai virar a hora que chegar na linha pontilhada, tracejada, sem queimar a linha de entrada da outra mão aí. Por trás dela, isso aí. Isso. Temos aqui uma parada bem mal sinalizada também, ó. Guilherme só vai ver a hora que chegar perto, ó. É. Aqui a gente tem o pare e lá do outro lado, galera, ó. Vou até mostrar pra vocês aqui a hora que eu parar. Ó. Ó a placa de pare lá, quase invisível, ó. Bem apagada também, ó. Uhum. Né? Beleza. Joia. Isso. Essa situação abre um pouquinho, dá uma seguradinha. Talvez você tenha que parar. Segura, tranquilo, passou. Vire à esquerda. Não vem ninguém de frente, mão dupla. Retrovisores ok, viramos ok. Aí, passou aí, né? Esse carinho aqui é exame. Vamos virar à direita. Pessoal, então é isso aí. Tamo junto. Guilherme, obrigado por participar, né, Guilherme? Nada, tamo sempre aqui. E até a próxima videoaula, galera. Valeu. Valeu, Guilherme. Valeu.